Sandro. Oi. Você tá com asfalto aí, né? Tô com 3 aqui. Ih, mano, cachorro mordeu minha canela. Ai, cachorro tá mordendo minha canela. Vai, viado. Vai, bruxo. Vai, bruxo. Cachorro mordendo minha canela, mano. Ah, é. Nossa, já era. Cachorro mordeu minha canela aqui, ó. Vai. Calma aí, mano. Nossa.